E aí galerinha, beleza? Aqui é o Geltocar passando mais uma dica pra vocês aí. Hoje a gente tá com uma Kangoo aqui, né? Kangoo novinha, 2016. Tem um probleminha aqui no câmbio dela. Vou mostrar o barulho pra vocês ouvirem. Ó, dá uma olhada. Ó o barulho. Tá vendo aí, meu amigo, o que acontece? Sabe o que aconteceu aqui, meu parceiro? Começou a vazar óleo, a coifa aqui estourou, rodou sem óleo, ó. Estragou o rolamento aí dentro. Puta prejuízo, né, meus parceiros? Porque agora a brincadeira aqui ficou séria. Isso aqui vai dar uma boa manutenção, a gente vai ter que abrir a caixa de câmbio. Normalmente alguns Clios, né, Kangoo, esses carros costumam dar um probleminha aqui, né, no rolamento aqui da quinta, né, o rolamento aqui. Mas esse aqui, ó, ele acabou cozinhando tudo aqui, virou um regaço. Falta de óleo, galera, ó, pra vocês olharem aqui, ó. Olha aqui, danado aqui, ó, praticamente seco, ó. Nem molhado de óleo tá vendo? Praticamente seco. Acabou tendo tudo esse transtorno aí, ó, porque faltou óleo, galera. Galera, olha, pelo amor de Deus, pegar Kangoo, Clio, carro da Renault, galera, que tiver esse sisteminha de coisa aqui, viu pingando óleo, galera, para arrumar. Olha só a dor de cabeça que tá dando isso daqui. A gente vai desmontar o câmbio, tá? Na hora que tiver com o câmbio no chão, tiver desmontado, a gente vai fazer um diagnóstico certinho e eu vou passando aí pra vocês. Valeu, galera!